vezes o bonecão. Sem apontar nada? Vou apontar só essa vida, tá vendo? Não foi por cima, não. Como assim? Não foi, não. Quanto tá? 2-1? 3-2? 3-2. 3-2. 3-2. É, isso aí não vale, não. 3-2. Não foi por cima do moleque. 3-2. Vai, se fizer, empatou, vai. Defendeu? Então pegou. 1-0 aí. Tem chance de igualar. Quer ganhar, né? Da próxima eu vou ganhar, certeza.